Esse é o camping do Tião. É R$ 30 por pessoa para acampar e motorhome 40. É um campo bem completo, tem banheiro, chuveiro, só que o chuveiro é gelado. Tem essa área grande aqui, tem cozinha, tem fogão, tem uma geladeira, tem essa parte aqui, ó. Parte para churrasqueira, se quiser. E a gente ficou bem ali. Pena que já desmontei a barraca. E o melhor desse campo é que vocês vão ver lá atrás, no fundo, que é a Lagoa do Paraíso. Lindo demais. E já incluso no preço do campo. Vai ser a nossa janta, arrozinho, purê e a salada e suco de goiaba. Pode passar no centro e ver a muvuca e o restaurante super caro. O que resta pra gente é cozinhar.
preço para entrar aqui, tanto no Buraco Azul como no, na Lagoa Azul, Long Beach, é R$20 por pessoa. A diferença é só que um é água mais natural e o outro mais artificial. Então é isso, vou entrar um pouquinho para vocês verem.